Já tiraste aqui o off-road, já? E nós vamos aqui acima. É, mas aqui já é puxado, aqui já é puxado. Ora, deixa-me ver se vale a pena a vista cá em cima. A vista cá em cima é aqui. Ligação perdida. Que vista! Muito fixe, tem uns trilhos espetaculares aqui para fazer um fora de estrada, muito bom. Ó, olha para ali. É que o caminho vai por ali fora. É para isto que esta moto é boa. Para mim, o melhor da moto é isto. É fazer uns estradões. Não é autoestrada, não é nacional. Ai, olha para isto, olha para isto. Olha, aqui dá para ver os hotéis, fixe. Vamos mostrar. Aquele é o hotel onde nós estivemos. Mais abaixo tem o hotel dos Carquejais, que eu estava na dúvida entre um e outro. E depois temos ali a cidade de Covilhã, ali embaixo. É, mas eu não vou mais, não vou deixar a Fátima sozinha lá atrás. Ah, quer dizer, ela que espera. Deixa eu aproveitar um bocadinho isto. Eles fogem tudo, eles trepam tudo, eles trepam tudo. Ponto mais alto, deve ser aqui. Hã? Motinha linda, soltinha, levezinha. Eu não sei, claro que no vídeo nunca transparece a dificuldade que na realidade tem, porque a câmara, mais uma vez eu vou repetir, as câmaras, ei, chão, as câmaras têm estabilizadores. Tem estabilizadores para a pessoa que estiver a ver não se sentir enjoada com tanta troca, com tanto balanço. Portanto, ela tem um estabilizador digital e até própria a definição da moto, a definição da câmara não é boa ao ponto de conseguir detalhar as pedras todas que tem no chão. Por isso parece tudo baço, parece tudo fácil. Oh, estas pedrinhas aqui são todas pontiagudas. E na câmara sei que não parece. Isto só para justificar, para eu dizer que é mais perigoso do que o que realmente é. Mas, ou seja, eu não sou nenhum perito em fora-estrada, faço um pouquinho só. Faço por. Nunca tive aulas, nunca tive nada. Sei mais ou menos as noções básicas. Mas para vos mostrar que não é preciso seres um Einstein, nem um Bianchi, para poderes fazer fora da estrada com uma motinha destas. Sentada ela anda, sentada em pé,
A moda transmite muita segurança. O pneu também ajuda, mas, por exemplo, na minha 800 não fazia isto. Ela é 30, 40 kg mais leve que a minha 800, mas sente-se uma agilidade e uma facilidade na condução muito maior que os 40 kg de diferença. Parecem 100 kg esta moto. Eu acho a moto muito agradável de conduzir fora da estrada. Olhem para esta vista. Para quem perguntou se perdeu em baixas, eu acho que perdeu um pouquinho. Perdeu um bocadinho em baixas, mas vale bem a pena. Continua a ser boa. E fora de estrada nesta moto é onde ela sente. É onde ela sente bem. Espetáculo. Vocês viram onde é que eu fui, não viram? Noutra moto, dificilmente se iria lá. Oh.